zumbi. Capitão, esse sinal de outro barco está muito próximo. Então, você fez o entrego. Já! Sim, eu também fizeram o mesmo. Vamos embora. Tudo que mais! E você, Atuante, você tem que tirar essa chave para golear. Chefe já está a fundo. Se lhe disse que perdeste a chave, ele passa de vez. Isso é para ter ciência marítima. Não falei, estamos aqui a dormir todos. Tem calma. É de noite e estamos longe da costa. Não vai aparecer polícia nenhuma. Agora faz lá um teto da festa da porta. Queridos, nem desconfiamos da situação. Não podem ser assim tão estúpidos. É que o esquema de contrabando até parece estar inventado. Mas que líquido é que queria aquele que estava dentro dos vidros? Eu tenho uma pista. Enquanto nós carregávamos os barris, fazem cá algumas tiras das tampas de rodas dos vidros. Só que... houve um problema. Tinha muita cola, não consegui descolar o meu inteiro. Mas não, assim deixa-me ver. Não faz sentido nenhum. Chico, com X? Chico, Chico Sonhos? Será uma palavra na língua em que os outros contrabandistas falavam? Disparado! Seja estrenga! Disparado porquê? Estão aí palavras inteiras e em português! Altamente! Incluído! E ser! Se calhar, os papéis não foram colocados pela ordem certa! Não, não, não. Eu acho que não, nem assim faz sentido. Pega a pista! Pega a pista! Cada vez mais próximo! Então prepare-se para fugir! Irem conseguir ajuda! Não queres ser pessimista, mas este lugar está certo. Não, ainda é cedo. As pessoas ainda estão a dormir. Sim. Em casas, vê-se casas! Não há casas. Pelo menos ao beira-mar. Se o pontão é madeira, alguém construiu. Claro! Isto deve ser um local segurado e apropriado para descansar. As casas devem estar mais para dentro. Ah, cadê que vão pesar? Cadê que vão telefone? Mal se marcamos fugimos. Todos juntos, cada um para chegar ao nosso. Miúdos! Sigam, têm de buscar. Ao supermercado! Mexe no! Pode ir com a conta deles! Mexe um bocado após que eu já vou lá ter! E vejam se encontram solas, que sabem que eu adoro! Deixaram isto aqui para eu arrumar.
Ai, senhores, quer dizer, andou uma manhã aqui a trabalhar para arrumar isto para a brincadeira que eles fazem. Vêm para aqui fazer teatro e eu é que arrumo, pois. Ora, isto é que é uma aventura. Oh, sinceramente. Companhia! Margarida Magalhães, Patrícia Bastos.